Fala meninas, aqui é o Nath, fica meu bom família, tamo aqui com o jogo Stranger Tricks 2 Game. Família, cara, é um jogo que eu não joguei, tá? Não joguei esse jogo. Tá bom, não joguei esse jogo. Vamos lá, Stranger Fix. Opções aqui, tá tudo certinho. Vamos no novo jogo, vamos no modo história, tá? Vamos no modo história aqui. E vamos lá, cara. Stranger Fix, mano. Isso mesmo que você tá vendo aí. Stranger Fix. Pode ver o nosso progresso. Caracas, lembre-se de se estocar. Vamos lá, pô, Stranger Fix, mano, Stranger Fix. Família, vamos lá, cara, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Enfim, estamos indo, não queremos. Vamos lá então, deixa eu colocar mais aqui a facecam. Família, Stranger Fix, mano, esse jogo aqui é sensacional, velho. Mano, vamos ativar o alarme de incêndio. Sim, mano, vamos meter o louco, mete o louco aqui, cara. Lá embaixo no scope Helen. Tá bom, então vamos lá, família. Eu só desativei aqui a facecam, tá? Pra continuar aqui, pra não ter atrapalhando aqui a jogatina aqui. Caraca, mano, de dinheiro a gente. Pô, mano, não tem nada, mas vamos lá. Fale com o Steve, vamos então descer aqui. Como é que nas opções? Esta música ultrapassa, tá? Vamos lá, vamos clicar aqui em continuar. Tá, cadê o Scope Hounds? A gente tem que conversar com ele, cara. Família, primeira vez que eu trago, né, mano, esse jogo aqui pro canal e vamos conversar aqui com ele. Pô, quer aí? Tu tá aqui, né, cara? É que. Ei, Steve! Pode abrir os correspond. Correr? Pode abrir os corredores? Pelos fundos, pra nós? Desculpe, mas não dá, cara. Ué, por que não? Não encontrei chaves dos corredores do shopping. Preciso delas para abrir a porta. Me ajudem a procurá-las, as minhas chaves. Devem estar por aqui. Encontre a chave de Steven. Tá, cara, então tem que encontrar essa chave no corredor. Ah, mas tá por aqui? Tá, a gente não pode sair. Já que a gente não pode sair, a chave deve estar por aqui, cara. Vou tentar abrir essa. Isso mesmo, cara, vamos quebrar tudo só pra tentar encontrar essa chave aqui. Pera aí. Clica no botão de pesquisa para destacar, né? Os itens. Tá, encontrando a chave, vamos quebrar tudo aqui. Cara, não é que eu tô sendo vândalo não, tá? É só pra. Acharam as minhas chaves? Aqui estão.
Cara, tinha a opção também de não, cara. Tipo, a gente não encontrou a chave do cara, mano. Tinha até essa opção no jogo. Tá, pode deixar de entrar. Entra nos corredores do shopping. Cara, a gente vai, acho que ligar o alarme, né? De incêndio. Mano, o jogo tá da hora, tá? O elevador fica à direita. Tá, vamos dar uma explorada aqui. Quem é esse cara aqui? Vocês deviam estar aqui? Claro, nós trabalhamos aqui. Vocês não me enganam. Cara, confia, mano. A gente trabalha aqui sim. Por que está tão escuro aqui? A energia está desligada. O elevador não vai funcionar. Vamos dar uma olhada por aqui. Deve ter um jeito de ligar de volta. Tá, encontre um modo de restaurar a energia. É contigo mesmo, meu. Tá, vocês devem estar aqui. O disjuntor está desligado. Muitos circuitos desligados. Pelas próximas horas. Horas? Vamos perder o filme. Tá, o almoxarifado está cheio de ratos. A gente tem que eliminar os ratos. Trato feito, cara. Vamos eliminar então os ratinhos daqui. Caraca, os ratinhos nos dão até dano, velho. Cara, os ratos dão até dano. Pequena amostra. Mate os ratos. Em que rato, hein? Vamos quebrar tudo aqui porque não vai ter nada mesmo. Cara, mesmo se a gente quebrando, não achava que ia ter algo aqui, mas não tem absolutamente nada. Ai, ratinho. Quebrar essas cositas aqui. Não tem nada, não vai adiantar ficar quebrando à toa. Cara, como que a gente liga o... Toma, ratinho. Fale com Ivan. Vamos falar com o Ivan. Olha, aqui nesse canto aqui, ó, tem como a gente deixar o carinha esperando, né? E falar pra ele seguir a gente. Vamos falar com esse Ivan. Matando uns ratos? Tá. Obrigado pela chave, cara. Agora vamos ligar o elevador. Troque de personagem clicando no retrato do seu companheiro. Ah, a gente troca o companheiro, tá bom. Tá, vamos então usar esse aqui então. Enquanto isso, esse aqui vai ficando aqui. Pegamos o Magic Kit. A gente troca ele e vem pra cá. Tá, entendi. Ele vem aqui. Aí, vem aqui você e você vai. Você fica aqui e você vem. Vem comigo, amigo. Stranger Tricks Trick Game, cara. Ataque de fogo, inflage... Tá, corredor dos superiores. Encontre a entrada dos fundos do cinema. Vamos contar então a entrada dos fundos do cinema. Cara, nada conta, mas eu... Não é por ser vândalo não, tá, cara? É porque eu tô tentando encontrar... Espere! Olhe! Deixe esse cara passar, depois aperte o botão. Pode crer. Espera. Espera um pouquinho, você fica, amigo. Fica que eu vou aqui.
Caraca, mano, o cara tá vindo aqui pra acertar a gente, mano. Amigo, vem aqui. Corre, amigo, corre. Mano, o cara quer acertar a gente, velho. Caraca, mano, a gente catou o cara de paulada, mano. Tá, peraí que isso aqui vai precisar de uma estratégia aqui, no mínimo, básica, né, cara? Tem um bilhete aqui. Quer testar uma hipnose? Estude os dois maiores posts. Tá, a gente tem que fazer isso. Encontra a entrada nos fundos do cinema. Tá, mano, tudo bem, carita. Pô, cara, a entrada tá aqui, não tá, não? Sem energia. Cara, eu não entendo, mano. Deixa eu ver o diário aqui. Tá, enquanto a entrada no fundo dos cinemas, devemos encontrar o modo de energia. Caraca, cara, mas como que eu faço isso aqui, mano? Como que eu faço isso, cara? Tá, diário, é. Devemos encontrar um modo de chegar à entrada dos cinemas pelos corredores. Tá, cara, mas eu sou incompetente, mano. Ah, em duas placas ao mesmo tempo, sim. Tá, então a gente mesmo tem. Tá, a gente tem que ficar no mesmo tempo junto. Família, mas bom, eu trouxe esse vídeo aqui pra ter trazendo o jogo. É. Do Stranger Fix. Tá. A porta do cinema está desativada, enquanto não tem energia. Tá, interruptor. Família, mas bom, vou ter deixado esse vídeo por aqui, família. Obrigado aí pra quem... pra quem acompanhou essa pré-estreia até agora, tá? Muito obrigado. Obrigado também pra quem assistiu aí esse vídeo aí. Compartilhem o vídeo aí, família. Compartilhem esse vídeo aí pra geral ter assistindo aí. E bom, família. É nóis. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Stranger Fix Tree Game... É, valeu, é nóis. E fui, família. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, valeu, família. Clique nesses vídeos aí que estão aparecendo aí no card. Valeu, fui.